Olá, turma! Vamos descobrir que dia é hoje? Olhando no nosso calendário. Hoje é quarta-feira, dia 22 do mês de dezembro, último mês do ano de 2021. E a nossa data de hoje fica assim: dia 22 do mês 12, que é dezembro. Do ano de 2021, 22 do 12 de 2021. Boa aula, crianças! E caprichem nas atividades de hoje.